Bom, galera, há um certo tempo eu venho procurando caixas baratas que dão lucro dentro do K-Drop, certo? E eu achei algumas caixas e hoje eu vou mostrar para vocês como vocês conseguirem abrir essas caixas e também tentar aproveitar. Lembrando, rapaziada, o K-Drop te dá basicamente 3 ou 4 caixas totalmente de graça só para você clicar no primeiro link da descrição. Porque se você for novato, você vai ganhar 55 centavos de graça, vai ganhar caixas diárias e por aí vai, tá, rapaziada? Só para você testar o site. Eu já ganhei muitas skins de graça quando eu não depositei aqui. Então por isso que eu quero passar para vocês essa grande informação. É possível sim você ganhar skins de graça dentro do K-Drop apenas entrando no site. Agora se você for novo e tipo assim já é velho ou tipo, entendeu, conhece o site mais tempo, utilize o código promocional DNXCSGO, tá bom? Vai te dar 10% de bônus no seu depósito. Vale muito a pena, tá, rapaziada? Porque é algo que compensa, tá? O K-Drop te dá a oportunidade de ganhar muitas skins abrindo as caixas dele. E hoje eu decidi olhar a maioria que gosta de comprar, que gosta de abrir as caixas baratas dentro do site. Eu vou mostrar para vocês algumas caixas que eu gosto de abrir e que são baratas dentro do K-Drop. E se caso vocês gostaram desse vídeo, é muito importante que vocês deixem o like e se inscrevam no canal. E galera, passando também para avisar que a gente tá ao vivo agora, tem mais de 15 pessoas assistindo nós ali agora. Não é ao vivo, a gente tá ao vivo em Rerun. Por que Rerun? A gente criou um farm de skins de CSGO. Se você quiser assistir a live, você vai ganhando pontos, seja junta os seus pontos e troca por skins. Se vocês quiserem saber mais, o editor vai deixar aqui na tela aqui uma miniatura de um vídeo que eu expliquei tudo sobre isso. Tem Prime, dinheiro. Vou mostrar para vocês algumas caixas que são baratas e boa. A primeira caixa que eu vou mostrar para vocês é essa Nomation. Ela é $1, rapaziada. Não adianta, tem muita gente que chega aqui no K-Drop e quer abrir as caixas de 50 centavos e fala assim: "Ah, não tem como, que não dá lucro, dá skin de 20 centavos". Então, o que eu recomendo você fazer, mano, é abrir pelo menos algumas skins não tão barato, mas não tão caro. Eu não vou falar pra vocês abrir caixas muito barato, porque se você tá abrindo muito barato, você não vai ganhar skins, pelo menos, muito cara. Então, tipo assim, se você abrir essa caixa de $1, ela pode vir dropando itens melhores, como essa WP, como essa luva, essa K. Então, tem itens caros. Então, a chance de você dropar é um pouquinho alta, querendo ou não. Aqui é quase 2%, mano. 2% é bastante. Aqui é 0,25%, mas são possibilidades boas de você conseguir dropar e conseguir uma skin legal, tá bom? Vamos abrir aqui, mano. Rapaziada, eu vou abrir uma por uma dessa caixa aqui, tá bom? Pra gente testar. Então vamos lá, primeira caixa então. Vamos ver o que, que vai dar aqui pra gente. Na primeira abertura, a gente... Mano, é assim, galera. Eu recomendo vocês a entrarem no K-Drop com pensamento de perca. Porque se você entrar com pensamento de perca, se você perder, não faz diferença. Agora, se você ganhar uma skin extremamente rara, olha, passou perto da luva, hein, rapaziada. Você já tá lucrando. Mas como você pode ver, galera, a maioria das caixas que você abre nessa magnitude sempre volta pelo menos uns 50, 70% de volta. Aqui tá voltando 70%, né? 30, né? Mas vamos lá, vamos abrir algumas mais umas caixas. Opa, agora deu um lucro legal, rapaziada. Agora eu acho que deu um lucro legal. 2 ponto pouquinho, ó. Já duplicou. Deu 2.0 de lucro, né, rapaziada? Pela abertura da caixa. Como vocês podem ver aí, ó, conseguimos lucrar. Agora eu vou mostrar pra vocês uma caixa que é um pouco mais barata e até um pouco melhor que a Nomation. É a Cookman, tá bom? Ela é 70 centavos, tá, rapaziada? 70 centavos. Se você abrir 5 delas, você vai gastar 3,50. Então vamos abrir 5 de uma vez, tá bom? Pra gente ver se a gente consegue algum lucro nessas caixas, tá bom? Ó, 3,50 veio pra nós, 37 centavos. Não mereço isso. Não foi muito bom não, né, rapaziada? Mas veio várias skins, você pode utilizar o upgrade pra recuperar e por aí vai. E, galera, o que que eu falo pra vocês, rapaziada? Ah, essas caixas são boas porque é o seguinte, a chance de vocês ganhar uma skin de faca ou luva ou coisa do tipo assim, são grandes, entendeu? Muitas pessoas conseguiu. Ó, aqui, isso aqui foi há 8 horas atrás, o cara ganhou uma faca de $255 nessa caixa, tá bom, rapaziada? Então é algo, assim, é baratinho, rapaziada, é baratinho, são caixas baratas, você não vai chegar aqui e vai ganhar uma skin muito top, mas você tem que arriscar, entendeu? Vou colocar no modo rápido aqui, vamos ver se vai dar bom alguma coisa aqui, velho. Olha, 1,60, pagou mais ou menos, de novo, ó, 2,75, God, vamos ver aqui. Opa, mais $2, modo rápido tá pagando mais, hein, rapaziada? E como eu falei pra vocês, quando vocês optam pegar uma caixa um pouco mais barata, você acaba se denominando algo, tipo, meio difícil de você profitar. O que que eu recomendo, galera? São caixas um pouco mais caras, que não são caras, mas dá pra abrir, entendeu? Tipo essa de $2 aqui, galera. Uma por vez, tem... Mano, você pode ganhar voucher de $100, vai pra você ver, mano, é muito bom, tá? Eu vou abrir 5 dessa aqui. Opa, uma Lilith, esse aqui paga bem, né, rapaziada? Boa, paga.
pagou. Esse aqui, 7 dólares também, ó, 14 dólares. Tá vendo, galera? Gastamos 10, ganhamos 14. Eu gosto do K-Drop por isso, mano. Porque às vezes, não é que ele vai te pagar sempre. Mas olha, dá pensou se ele paga a parte de cima ali? Meu Deus, você ganha muitas skins, velho. É o que eu tô falando, rapaziada. Caixas que não, que, tipo, tenha, olha, beleza, rapaziada. Agora sim. Isso aí, o que, que eu queria chegar? Ó, o lucro aí tá feito, ó. Tá vendo? Então você já pode ficar mais de boa. Depois tem o upgrade que você pode fazer. E eu vou mostrar pra vocês, galera, a última caixa, que é um pouquinho mais cara, mas é muito boa também, tá? Ela é 4 dólares. Se você abrir 5 delas, você precisa 21 dólares, não tem problema. Mas olha como é que essa caixa paga melhor, galera. 21 dólares. Quando as skins é um pouco melhor, vão ser mais pagos. Olha aqui, ó, 34 dólares, tá vendo? É disso aqui que eu queria passar pra vocês. Não adianta você ficar abrindo caixas muito barata, sabendo que às vezes não paga, entendeu? Agora, se você abrir uma caixa dessa pegada aqui, a chance de você lucrar vai ser um pouco melhor, entendeu? Olha aqui, eu acho que deu lucro de novo, mano. Ó, 18, não tem problema. Chegou lá, entendeu? Chegou lá, pagou quase, né? Não tem problema. O importante é, tipo, que tá chegando lá. Opa, aqui eu acho que pagou bem, viu? Ah, pagou 20 dólares. Essa aqui foi uma das mais caras. Mas tá vendo, galera? Olha essa aqui, ó. Essa aqui é uma das melhores caixas que eu abri aqui agora, até agora. Por quê? Ela consegue te entregar. Eu acho que isso aqui é cara. Tá vendo? As skins, mano, deu 90%. Também tem um sistema do upgrade também, que é muito bom. Ó, vou pegar uma faca, rapaziada. Será que dá bom? Vamos ver. Para. Tá lá, mano. Easy, rapaziada. Tá vendo? É o que eu tô te falando, mano. Você precisa ter calma, ter paciência, que o lucro vem, entendeu? Pegamos uma faquinha aí, rapaziada. Muito isso. Bom, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço pra todos vocês. Valeu, falou e fui!